Uma menina de 9 anos e ela confirmou a versão num depoimento à polícia. O caso aconteceu na região central aqui de Londrina. A mãe contou que estavam os três, ela, a filha e o marido, que é padrasto dessa menina. Eles estavam ali na sala de casa durante a noite e aí ela resolveu tomar um banho. Lá do banheiro, ela ouviu gritos da menina, pedidos de socorro, e a menina dizendo: não, para, que eu não quero. Ela então saiu correndo do banheiro e, quando chegou na sala, pegou o marido no flagra, beijando essa menina nas partes íntimas. Ela então pediu socorro, ajuda dos vizinhos, a polícia foi acionada e o homem foi preso em flagrante. Como eu disse, a menina confirmou espontaneamente a versão desses fatos, de tudo o que tinha acontecido. Agora, de acordo mesmo com a polícia militar, em 90% dos casos de abuso que são registrados, a pessoa, o abusador, é muito próximo dessa criança que está sendo vítima. É alguém de dentro da família ou um amigo, alguém próximo que conta com a possibilidade da criança ficar envergonhada. A pessoa também faz aquela pressão psicológica, diz não conta porque enche a criança de culpa. Então, assim, é um caso muito grave que foi registrado aqui em Londrina. Esse padrasto, não se sabe ainda se essa teria sido a primeira vez ou se ele já vinha cometendo abusos antes de ser pego em flagrante.